Oi, meus amores, tudo bem? Gente, tá muito rápido porque eu falo muito, vocês não iam aturar. Eu tô dançando aí. Eu vim fazer pra vocês hoje um tutorial imitando a Mari Maria, como vocês podem ver, porque tem muito glitter nessa maquiagem e ninguém mais, ninguém menos que a Mari Maria sabe fazer mais que ninguém uma maquiagem com glitter. Eu vou tentar fazer igual, né? Coloquei uns cílios meio pavão aí. E é isso, espero muito que vocês gostem. Tô pedindo ali pra vocês clicarem no gostei antes de assistir o vídeo, porque é muito importante pra mim, pra vocês não esquecerem. E se inscreverem no canal também, quem não é inscrito, para nós. Vocês viram a bagunça que tava ali, gente? Eu queria mostrar a bagunça pra vocês, mas não deu tempo. Para nós alcançarmos o nosso marco de 100 mil inscritos, gente. Agora eu tô usando o Primer Radiance da Smashbox. Eu não sei qual foi o que ela usou. E, gente, eu não coloquei o vídeo dela do lado porque eu não sei fazer aquilo ainda, mas eu vou aprender, eu prometo pra vocês, tá? Que eu vou aprender e coloco pra vocês. Eu gosto muito desse primer porque ele deixa um glow natural na pele. E esse primer, ele é muito bom. A linha dele, o incolor, esse, qualquer um deles. Aí eu já tinha feito minha sobrancelha, porque, como vocês sabem, ela faz a sobrancelha antes de tudo. E eu esqueci de passar o corretivo abaixo da linha d'água. Então eu fiz isso agora, porque ela faz. Eu tô com a pele bem rosadinha, parece que tá bronzeada, mas eu não tô bronzeada não. É só vermelhidão mesmo. Agora eu tô esfumando, né, esse corretivo com a esponjinha, porque senão ele fica marcado quando a gente colocar a sombra por ser em pó. Peguei o bronzer, na verdade ele é um pó mais escuro do Duda Molinos, o marrom 03, e peguei um pincel de esfumar mais gordinho e tô fazendo o meu esfumado, que é basicamente essa sombra que a gente vai usar no rosto, no olho. No rosto, tá doida? Vamos usar só duas sombras no olho, então pra mim é uma maquiagem bem simples de fazer. Eu tô um pouco gripada, gente. E eu fiz só um lado do olho mostrando pra vocês pra ficar mais rápido, mais dinâmico. Porque, como vocês sabem, eu não sou adepta de fazer vídeos curtos. Então, é muito difícil pra mim. Agora eu tô fazendo um cut crease ali. Na verdade, ele é um half crease, né? Que eu tô fazendo com corretivo mesmo. Ela fez com lápis branco, mas o meu jumbo da NYX eu não encontrei. Então, eu fiz com esse mesmo. E pra mim ficou a mesma coisa. Então, o que a gente tem que fazer, né, quando a gente quer se inspirar no tutorial é tentar fazer a nossa maquiagem com o que a gente tem em casa, não é mesmo? Peguei uma sombrinha, na verdade é um iluminador da Tarte Ace Pro Glow. Eu não sei exatamente o nome do iluminador, mas a paleta eu sei que eu tô usando, mas a sombra que ela usou foi a Half Baked, eu acho. Da Naked 2. Gente, desculpa o enquadramento também, tá? É que às vezes eu fico meio empolgada e saio muito. Agora eu tô passando um fixador de sombras da Ricoche. Ele é incolor, pra gente colocar o glitter. E o glitter que eu usei, ele é o mesmo que ela usou. Então, a única coisa que o meu é de edição limitada, mas ele é o mesmo glitter, que é o da MAC, o Gold. E eu vou passar, gente, mas eu vou passar com vontade esse glitter. Porque eu acho que eu nunca usei esse glitter pra fazer uma maquiagem. E a maquiagem ficou linda. Mas linda mesmo. Ó. E como vocês podem ver, teve um olho que eu subi mais a sombra. Só que isso foi proposital, porque a gente tem uma simetria no nosso rosto natural. Ninguém nasce com o rosto simétrico. Então a gente tem que tentar harmonizar esse rosto com a maquiagem, né? Pro rosto ficar mais harmônico e assim bonito, né? Peguei uma caneta delineadora e tô traçando um delineado bem fininho. Gente, eu sou muito formal falando no vídeo, mas eu não sou nada formal pessoalmente, tá? Eu tô traçando um delineado bem fininho, porque foi o que ela fez e fez um esfumadinho depois. Eu tô tentando deixar mais pretinho. Vocês vão escutar fogos porque, como eu falei pra vocês, vocês não vão ver porque tá mudo o vídeo. Oh, Jong.
Mas esse vídeo ele é praticamente ao vivo. Eu acabei de gravar e eu tô editando e já vou subir pra vocês. Então, vocês vão ver agora, hoje no caso, o delineador não, o tutorial. Gente, tô doida de sono já. É, agora eu peguei uma sombrinha preta, que na verdade pra mim ela não é preta, ela é um cinza bem, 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 bem escuro da Tarte. E eu tô colocando ela no finalzinho do olho, no canto externo do olho, e tô esfumando. Na verdade eu tô aplicando agora e daqui a pouco eu vou esfumar. Eu tô olhando pra ver se é isso mesmo que ela tá fazendo. Olha o tanto de glitter que tinha no meu rosto. Vocês estão vendo, gente? Ai, meu Deus. Ó. Eu sempre passo. Eu sempre edito nessa parte, corto. Mas hoje eu queria mostrar pra vocês detalhadamente o que eu estava fazendo. Agora eu pego esse pincelzinho e eu esfumo aí. Como vocês viram, foi muito fácil de esfumar. Eu pensei que não seria fácil, mas foi bem fácil. E depois eu pego com esse mesmo pincel grandinho a sombra e passo um pouquinho, porque eu achei que ficou bem claro, sabe? Não ficou do jeito que ela tinha deixado. Então, o bom também, gente, é a gente esfumar na hora ou usar delineador em gel, que ele demora um pouquinho mais pra secar do que em caneta. E porque aí fica um esfumado bem mais bonito. Mas também foi a primeira vez que eu vi esse tutorial, então eu fiz do jeito que eu olhei ali. Agora eu tô colando meus cílios, que na verdade é um pavão nos seus olhos. Eu pensei que não ficaria bonito, gente, porque eu já tentei usar esses cílios e eu detestei. Mas eu acho que pela maquiagem ser bem extravagante, os cílios combinou certinho. Pelo menos eu gostei muito do efeito dos cílios postiços. E eu esqueci de passar o delineador em cima da cola, mas a cola ela ficou super transparente. Então nem precisa passar delineador pra tampar. Ficou muito, muito bom o acabamento. Aí eu já apareci com corretivo no rosto, porque eu tava usando meu corretivo da Anastasia Beverly Hills. Só que eu vi que não tava ficando com a cobertura tão boa quanto a que ela tava colocando. E eu também não coloquei tão claro como ela colocou, porque eu acho que a pele dela é mais clara que a minha. Então, preferi colocar o meu tom mesmo do que ficar muito pálida, sabe? Eu tô usando o D4 da Criolan. Como vocês sabem, eu tenho a paleta de 24 cores. Então, pra mim, é melhor usar ele do que tentar usar uma outra coisa, né? Um outro corretivo. É, tô traçando tudo que ela tá fazendo, eu tô fazendo. Se bobear até as quantidades de linha, eu contei. Que eu fiz exatamente do jeito que ela fez. Depois que a gente coloca o escuro, depois que a gente coloca o claro, a gente vem com o escuro. Eu usei o mesmo pincel, porque eu só limpo o pincel claro, o corretivo claro, e uso o mesmo pincel. Pra mim não tem por que usar outro pincel. Se você usar o claro antes, né? Porque depois que você usou o escuro, não tem mais como usar o claro. Gente, esses cílios são pavões, não são? Eu acho. Olha isso, gente. Como pode? Ai, ai. O nariz aí eu coloquei um pouquinho demais, só que depois a gente arruma e fica tudo certo. São 00h agora em ponto. Feliz ano novo pra vocês, meus amores. Vocês vão escutar muitos fogos agora, gente. Mas ninguém manda, né? Trabalhar no ano novo é isso. Eu ia pegar minha esponjinha porque eu não sabia com o que, que ela ia usar. Mas, na verdade, ela usou um pincel. Então, eu nem usei a esponjinha. Pensei que eu tinha cortado essa parte, mas não cortei. Agora eu venho com o pincelzinho e esfumo tudo. E tá me dando uma raiva desses fogos, mas eu não posso fazer nada. Porque ninguém mandou trabalhar no ano novo, como eu já falei, né? Eu vou esfumar tudo, tudo, tudo. Tudo que for mais claro, eu vou esfumar. E depois eu venho e esfumo mais escuro com o mesmo pincel também. Pelo menos eu acho que com o mesmo pincel. Gente, mas o olho ficou lindo, não ficou? Olha isso. Eu amei o resultado. Eu não pensei que ia gostar do resultado, mas eu amei, de verdade.
Pena que eu tirei na hora que eu fiz, né? Ó, agora eu já mudei a qualidade do vídeo porque a câmera descarregou e eu procurei e não encontrei. Então eu peguei o carregador. Então eu peguei o meu celular mesmo e por azar eu acho que a lente dele tava um pouquinho embaçada. Mas eu tinha esfumado tudo, eu peguei o pó da Laura Mercier, o pó translúcido, com essa esponjinha aí e fui marcando só o nariz, a linha da mandíbula e a linha da olheira, né, abaixo dos olhos. E já fui fazer o resto de coisa que eu tinha pra fazer, porque ela não coloca pó em mais canto nenhum, só aí. Eu achei estranho também, ela não... Na verdade, eu acho que nem no nariz ela colocou, mas eu falei, não, eu tenho que colocar, porque senão não vai durar. Mas como eu falei, eu só fiz a maquiagem mesmo pro vídeo, né? Eu não saí, não fiz nada. Agora eu tô passando um delineador da Inglot, o 77. Gente, mas o efeito desses cílios... Meu Deus. Eu passei ele na linha d'água e vim esfumando com um pincelzinho limpo. Estava limpo de verdade, porque eu tinha lavado ele há uns dias, então eu não tinha usado sombra nenhuma. Meu olho já começou a ficar vermelho, porque eu tenho um olho sensível. Quando eu tento passar algo na linha d'água, eu acho que abaixo ele fica vermelho também, mas não tanto. Quando eu passo na linha d'água, eu tiro e quedo, ele fica muito sensível. Agora eu misturei vários blushes, nem sei se deu pra ver aí. Eu misturei... Ah, eu esqueci o nome dele agora, eu acho que é Sheer... Como fala? Shy Blush. Eu acho que é o Shy Blush com o bronzer da Milani. Aí eu passei ele na bochecha, mas eu fiquei cheia de glitter, vocês viram, né? Agora eu vim com o Soft and Gentle e usei com o meu dedo mesmo. Tá vendo? Passei em cima do nariz, na... Ia falar mandíbula, gente. Tô querendo falar mandíbula em tudo. Na têmpora e um pouquinho no arco do cupido e um pouquinho na testa. Ou seja, em tudo, né? Só faltou passar no resto da cara. Peguei um lápis que eu não lembro, acho que é 46 o nome da marca, não lembro o nome da marca. Um lápis meio nude, contornei minha boca e peguei o batom da Kate Von D, também não lembro o nome dele. Só que não ficou igual o batom dela, então eu peguei um pouquinho do corretivo D6, eu acho, D5, da Criolan. E passei na boca pra tentar ficar no mesmo tom. E eu acho que ficou, gente, eu gostei muito do resultado. Não pensei que ia ficar assim como eu disse pra vocês. Mas eu espero muito que vocês gostem. Espero que vocês usem. Vocês podem usar pra um aniversário, pra um casamento, pra tudo, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!